A velha e o aquário. Habitam dentro da memória. A velha e o aquário. Habitam dentro da memória. Há um peixe solitário que sacode cada parte de si, partindo-se em mil escamas, cintilantes. Mas o aquário é redondo, assim como a terra. Talvez por isso os peixes suicidem. E das suas guelras, novos habitantes das estrelas. Velha coberta de trapos, olha as marés, a água que vai e vem a seus pés. Olha com a serenidade de alguém velho, e a água vai e vem com a impulsividade de algo novo. Mas a velha é sempre a mesma, não é? A água dos oceanos é sempre a mesma, não é? Porque a terra é sempre a mesma, não é? E foi ali que eu comecei a aprender a remar, porque os senhores eram de uma certa idade e ensinámos a remar a ele. Quando a gente sabia remar, ele sentava-se junto com os seus filhos atrás e nós a cantar onde é que estava o barco.